Eu estou diagnosticado pelo alergista como asma ocupacional, mas não aceito esse laudo no meu trabalho, pois disse que eu já tinha asma, então já seria uma doença não adquirida na empresa. Correto? Okay. So this is a case of occupational asthma. Many times, occupational asthma is asthma that reacts to something that is in the work environment. So there are many people that go to work and then they're having the allergic reaction. And they get the allergic reation, they cannot breathe, they have wheezing, shortness of breath, they get all of that. And then they say that they have occupational asthma. It could be that they already have underlying asthma that is manifesting when they go to their job and they have the allergens that is triggering the asthma flare. So if before we say that we have occupational asthma, we have to go and do a PFT, or we can do a provocation, we can do a Nipocalin challenge and see if they have an underlying asthma. If you do have underlying asthma, what are the triggers? Because the triggers are very important. There are many people now who have chemical sensitivity. They have multiple chemical sensitivities. And if they're exposed to any of those chemicals, they're going to get an allergic reaction. And those, some of the allergic reactions can manifest as asthma. What causes multiple chemical sensitivity? Again, I'm finding out. In my experience, maybe Dr. Marcelo can say exactly the same thing. It's a lot of women who have multiple chemical sensitivity. And if it's a woman, anything that has a predilection for women, I'm saying let's think about hormones. It could be their hormones driving these allergic reactions. They go to the workplace, they cannot breathe, they have to fan off, and then they have to go back home. So we have to check several things, not only the chemicals that they're reacting to. We have to check their hormones, we have to fix their hormones, we have to make sure we understand why they're having the reaction that they're having. There are many women who have, or many people have vocal cord dysfunction. When they have vocal cord dysfunction, it mimics asthma. When they're exposed to certain chemicals, it drives their vocal cord not to work well. So then these people, they said they're having asthma flare, they can go to the emergency room 10,000 times complaining of asthma, but it's not asthma, it's a vocal cord dysfunction. So many times what we advise the patients to do when they go to the emergency room, they have to have an ENT come and watch what is happening to their vocal cord. So if there's a paradoxical movement of their vocal cord, then it could be vocal cord dysfunction. And the treatment for that is speech therapy. Out of everything, they can do speech therapy and that will help them out. Unless we know what is really triggering it, we know what is behind it, we can blame it all on the occupation, but actually it's probably what is at the work, the chemicals and everything else that is driving that those reactions. Ok, very good. Então, ele falou que a asma ocupacional, muitas das vezes o paciente entra no trabalho, né, e começa a piorar da asma, e às vezes não sabe, por assim dizer, a causa. Assim, olhando aqui para a nossa realidade brasileira, né, se você, perdão, se você já teve uma asma no passado, por exemplo, uma asma acro, amorfo, ou qualquer outra situação, e você se tratou, ficou controlado, nunca mais teve reação, e você vai para o seu trabalho, e é um ambiente que, de certa forma, tem carpete, tem móveis que acumulam poeira e tudo mais, mas você já tinha essa sensibilização, tudo bem que você piorou no ambiente de trabalho, mas isso não é considerado uma asma ocupacional, tá? Isso foi um agravamento de uma asma prévia que você já tinha, não é ligado à asma ocupacional. Agora, como ele mesmo falou, o que está acontecendo hoje na humanidade é a sensibilidade química múltipla, chemical multiple sensitivity. E muitas das vezes o paciente vai para o ambiente de trabalho e ele entra em contato, sim, com uma substância que ele não está acostumado. Então, por exemplo, um verniz, a pessoa é um marceneiro, é um sapateiro, começa a usar cola para sapato ou começa a ser exposto a substâncias, vai para uma linha de montagem de carro, de ônibus e começa a cheirar aqueles.
aquelas substâncias. Então, essas substâncias, elas podem levar, sim, a um agravamento do broncoespasmo. Ou seja, fazer com que o paciente tenha crise de broncoespasmo. E, de certa forma, aí sim, esse broncoespasmo, essa asma que o paciente desenvolveu uma substância, ele não entrou nunca em contato, ele começou a entrar em contato e houve o agravamento, e que não está relacionado com a asma dele no passado, que era uma outra sensibilização, aí essa asma, sim, ela pode ser considerada asma ocupacional. Lembrando que a asma ocupacional, a grande maior parte da asma ocupacional, ela não está relacionada, por assim dizer, com reação alérgica que envolve anticorpo da classe G e tudo, nada mais. É exatamente isso que o professor Tano falou, é a sensibilidade química, né, múltipla, muitas das vezes. E as pessoas, cada dia mais, estão desenvolvendo sensibilidades químicas múltiplas. É, inclusive, ele até comenta sobre esse excesso de estrogênio que as mulheres têm e que ficam mais suscetíveis a desenvolver sensibilidades químicas múltiplas porque elas já vivem num ambiente inflamado, um ambiente com epidemia, com excesso, com, não, o termo epidemia não seria o mais correto, mas um excesso de estrogênio, entende? Então, esse estrogênio em excesso já leva a mulher a ter um perfil inflamatório, e esse perfil inflamatório deixa ela mais suscetível, então, a ter sensibilidade química múltipla. Então, isso pode, sim, num ambiente de trabalho, ser um gatilho ou deflagrar esse quadro de broncoespasmo, lembrando que não é uma asma alérgica, mas sim uma asma, não é alérgica, mas uma asma que não envolve anticorpo da classe GE, mas sim envolveria uma reação inflamatória, linfocitária de outro tipo. Uma outra coisa também que ele falou é a disfunção vocal, das cordas vocais. Então, às vezes, tem uma pessoa que trabalha no telemarketing, né, e ela começa a ter falta de ar, e quando ela vai ver, não tem nada a ver com a asma que ela tinha no passado, e sim uma disfunção da corda vocal, por ela utilizar muito esse telemarketing. Então, o tratamento seria com fonoaudiologista e não com medicamentos ou nada mais. Tá bom? Yeah, tá bom. One more thing. So, I always say that there's only one airway disease, or one airway. And the airway goes from the nose to the lungs. Exatamente. Most of the time, when we have lower respiratory problem, is because of the upper respiratory problems. So when we're having asthma flare, wheezing, coughing, shortness of breath, chest tightness, all of those things, we should look at what is happening to the nose. Are we breathing in something? Do we have a cold? Do we have a flu? Do we have any viral infection in there that is causing the problem? So for many young children, I always tell the mothers, if they have asthma, as soon as you see them having some nasal symptoms, control the nasal symptoms. Then they don't get the lower respiratory problem. So how do we do that? Well, young children who are under 1 year, many people don't want to use nasal corticosteroids. But I advise the mothers to not be afraid to use the nasal corticosteroids, like Nasonex. So they have to use saline nasal spray first, clean the nose very well, and then they can use one puff of that nasal corticosteroid in each nostril. And then they control the nose so that does infection or whatever is coming does not go to their lungs and cause respiratory problems. Because if you know, as we know, most of the time when people have asthma, upper respiratory infection is the number one reason for them getting the asthma flare. So again, if you go to your job and you're having chemical sensitivity, multiple chemical sensitivity driving your asthma, one of the things that you do is to use some nasal sprays. And one of them is Astelin. Astelin was really good on the chemical sensitivity portion. Now they have combination of Astelin and Flonase. It's called Dimista. So if you do the Dimista, which is Astelin-Flonase combination, that may also help you with the multiple chemical sensitivity that is driving your lower respiratory problem. So these are some of the things I do to get around all of that. So always think of the nose driving the lower respiratory problems. Muito bom, very good. Ele explicou o seguinte, que o nariz,
é a extensão do pulmão, né? Ou seja, o nariz ele faz parte, nós temos um só sistema respiratório, um só. E não podemos esquecer que o nariz está conectado ao pulmão. Na verdade, aqui a gente até brinca e diz que o nariz é a parte mais externa do pulmão, né? É a parte que nós conseguimos ver. E quando você tem um problema no nariz, uma inflamação do nariz, você, de certa forma, acaba tendo problemas de asma também, né? Porque essa inflamação do nariz, ela passa por toda a via respiratória e causa a inflamação do pulmão, levando ao quadro de asma. Ele falou em específico das crianças, né? Crianças pequenas, que às vezes as mães têm medo de utilizar o corticoide nasal, e crianças que têm asma e ficam com medo de ficar dando corticoide, mas ele explicou que é seguro utilizar a mometasona, ele até falou o nome comercial, que é o Nasonex, no caso é a experiência que ele tem com o Nasonex, que é a mometasona, e que a simples aplicação de um jato em cada narina nas crianças, com a indicação do médico, lógico, aqui é só uma discussão, a gente tem um momento que indicar isso para ninguém, tá bom? Mas a simples indicação de um jato em cada narina já resolve, ou já ajuda bastante o quadro de asma da criança, ou a possibilidade de ela vir a desenvolver asma. Entendeu? Então, se ela tiver asma, ela deve fazer o corticoide nasal junto com o corticoide inalatório. E se ela não tiver asma, mas começar com uma rinite, um processo inflamatório do nariz, ela deve, para evitar a asma, fazer, então, a medicação, o corticoide nasal, né? E ele falou também uma experiência muito importante dele, que é a associação do furoato de fluticasona, ou a fluticasona, com a azelastina. E que o nome comercial desse produto, que aqui no Brasil tem também, é o Dimista. O Dimista, que é a associação dessas duas substâncias, pode ser utilizado com um efeito bastante expressivo no nariz para tratar a asma ocupacional. Então, você que porventura tem asma ocupacional causada por sensibilidade química a múltiplas substâncias, um dos tratamentos que ele preconiza é a utilização dessa associação da azelastina com a fluticasona, que o nome comercial se chama de Dimista.